Vocês viram aquela mulher que tá colocando cartaz por aí atrás da filha dela que ela botou pra adoção? Vai, eu soube essa. Bem feito. Se põe no lugar dela, imagina se fosse tu. E aí, mano, vamos pra casa? A mãe tá nos esperando. Falando em mãe, tem uma mulher que no bairro ficou com a filha pra adoção e agora quer recuperar. Nossa, que horror. Vamos pra casa investigar. Vamos embora. Ai, amiga, e se descobrirem? Tá até no jornal, essa mãe não para de procurar. E se descobrirem que eu que tô com ela? Ai, vou ver o que eu faço aqui. Como assim? Eu não acredito que sou eu a adotada. Filha! Não! Volta aqui! Mano, eu descobri que eu sou a menina adotada. E eu vou ir atrás dela. Aqui tem uma foto da minha mãe. Eu te ajudo. Você é a Tânia? Eu descobri que aqui é onde você trabalha. Sim, por que seria? Eu sou sua filha perdida. Você não pode acontecer. Vamos recomeçar.